Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite. Quero convidar o Pai, o Filho e o Espírito Santo de Deus que venha me orientar, me ajudar, capacitar, que ele venha usar e fazer a sua vontade, meu Deus. Leva onde o Senhor deseja essa palavra a todos os corações, aqueles que visualizar, também compartilhar. Também curtir, deixar aqui os seus gostos, ajudar a levar essa palavra de forma voluntária, assim como eu tenho feito. Eu já uso as minhas redes sociais para fazer isso, desde que existe redes sociais, desde que existe Facebook, Instagram e agora também pelo YouTube. Já sempre foi algo que eu fiz voluntariamente. Porque é maravilhoso, não existe nada mais maravilhoso do que falar do amor de Deus, né? Quando o Senhor faz algo por nós, nós temos que levar esse amor a outras pessoas. Então já é um hábito meu, já sempre fiz isso, não é de agora, sempre fiz de forma voluntária, pelo YouTube agora, há mais ou menos 3 meses, desde junho. Mais ou menos 3 meses ainda vai fazer que eu estou aqui a postar os vídeos, porque Deus tocou no meu coração, porque já era algo que eu fazia nas redes sociais e também a oração é uma coisa que eu sempre fiz, amo orar, e Deus tocou no meu coração para compartilhar com vocês, porque o meu testemunho é muito lindo, é um testemunho muito extenso, coisas, enfim, imensas Deus fez na minha vida, também na vida do meu esposo. Então, nosso testemunho é muito grande. Nós não somos pastores, não vivemos do evangelho, nós somos evangelistas, portanto, levamos essa palavra onde o Senhor permite. Também já demos nosso testemunho em várias igrejas, já demos nosso testemunho, inclusive, no programa de televisão. Onde o Senhor abre as portas, nós vamos testemunhar para a glória e honra do Senhor, que nós amamos fazer isso de maneira voluntária e grata ao nosso Deus. E então, a palavra que o Senhor me trouxe aqui hoje para nós meditarmos está em Salmos 20, 121. Levantarei os meus olhos para os montes, de onde me vem o meu socorro? Meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não tosquenejará, eis que não tosquenejará nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, a tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor te guardará de todo mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída desde agora e para sempre. Glória a Deus. Então, hoje eu estava aqui a pensar em algo e o Senhor disse para mim assim: o meu socorro vem do Senhor, né? E então, ou seja, o Senhor estava querendo me dizer que em meio às situações, em meio às tribulações, em meio a qualquer situação, circunstância, até dá para ver aqui também na descrição da Bíblia diz assim: Sião era referência de um ponto elevado em Israel, e para lá todos os olhos deveriam convergir, porque dali viria o socorro, da mesma forma como peregrinos que somos, a nossa pátria. Somos rumo à pátria celestial. Não podemos olhar em várias direções, e sim fixar os nossos olhos constantemente no Altíssimo, para que ele seja o nosso amparo, além de nossa referência de valores espirituais e morais. Que bênção, né? Glória a Deus. Fico muito feliz e muito grata a Deus por essa palavra e aquilo que o Senhor falou no meu coração hoje. É isso. Porque às vezes nós olhamos para vários lugares quando nós precisamos de resolver uma coisa e tal. Tudo bem, é normal, temos que ir atrás das nossas coisas e fazer sim, buscar soluções. Mas em primeiro lugar temos que buscar em Deus, né?
pedir, porque Ele é o nosso socorro, levar os nossos olhos diretamente para Ele, porque dele vem o nosso socorro, não é de nós mesmos. Eu até anotei uma coisa aqui que eu achei muito interessante, que é assim, na realidade, uma pergunta, não é? É que Cristo agrada a Deus? Sim, Cristo agrada a Deus. Então, se o nosso Senhor Jesus Cristo, ele agrada a Deus, isso é uma coisa que todos nós sabemos absolutamente que sim, o nosso Senhor Jesus Cristo agrada a Deus, então nós não precisamos ficar preocupados se Deus vai se agradar. Às vezes a gente quer uma coisa de Deus e ficamos preocupados, será que Deus está se agradando? Será que estou fazendo a coisa bem feita? Não, Deus não está olhando para mim, Clarice, não está olhando para você, mas Ele está olhando para o Filho dele, para o Senhor Jesus Cristo, que nós chegamos até Deus através do Senhor Jesus. Então, Ele é absolutamente aceito diante de Deus. Então, não temos que ter essa preocupação se Deus vai aceitar, se não vai ace me aceitar. Porque Ele não está a olhar para mim, Ele não está a olhar para o meu sacrifício, porque eu não fiz nenhum sacrifício, eu não tenho nenhum sacrifício perfeito para oferecer a Ele. Mas o seu filho, Jesus Cristo, sim, tem o seu sacrifício totalmente perfeito. Então, aceito e perfeito por mim, por você, por nós. Então, não temos que ter receio de chegar diante de Deus, de fixar os nossos olhos para Ele, de levar os nossos olhos diante dEle e clamar por este socorro, né? Quando acontece uma situação que parece que foge ao nosso controle, seja lá o que for, seja um. Não importa, não interessa, às vezes é coisa corriqueira do dia a dia, ou pode ser uma coisa mais grave ou não grave. Eu já tive várias situações de saúde que Deus me curou, curou meu filho, enfim, tenho vários agora mesmo. Tive um grande testemunho do meu irmão, foi curado, foi do problema de coração. Quer dizer, coisas gigantescas que Deus tem feito, e aqui mesmo neste canal já temos visto tantos testemunhos na área financeira, tantas coisas lindas que Deus tem feito, simplesmente por quê? Porque nós temos esta ousadia, nossa, porque o sacrifício do Senhor Jesus Cristo nos garante isso. Não é de outra forma, nem de outra maneira, única e exclusivamente pelo sacrifício dele, nós chegamos diante de Deus, reivindicamos, buscamos, lutamos, batalhamos, e o Senhor nos concede. Claro. Essa fé que eu tenho hoje não é uma fé que veio assim instantaneamente, né? É uma fé que ela foi crescendo. Eu tive muitos altos e baixos no sentido de que eu era muito emotiva, não é? Pelo fato de eu ter sido uma pessoa muito carente, muito sensível, era muito emotiva, então às vezes eu tinha uma fé gigantesca, outro dia já estava lá embaixo, ficava desanimada. Mas nunca desisti de buscar a Deus nesses 25 anos, de querer aprender essa fé sobrenatural, essa fé que vai cada vez menos vacilando, né? Que vai vacilando cada vez menos, conforme nós vamos nos amadurecendo espiritualmente, vamos crescendo na palavra, vamos desenvolvendo, né? Como a palavra do Senhor diz, vamos crescendo na graça e no conhecimento do Senhor Jesus Cristo. Então, conforme vamos crescendo, amadurecendo, a nossa fé também vai ficando uma fé mais viva, mais ousada. Mas Deus é o mesmo. Tanto ele atende uma pessoa que acabou de chegar na igreja, como ele atende uma pessoa que está há anos. Isso não quer dizer nada, porque também há pessoas que chegam, aceitam o Senhor Jesus Cristo e de repente consegue ter uma fé ousada. Já vi vários milagres de pessoas que acabaram de chegar. Então isso é muito relativo. Eu fui amadurecendo por causa de todas as situações, né? Dos traumas e tudo aquilo, eu lutei muito para crescer e amadurecer na fé. Mas não quer dizer que seja assim com todas as pessoas. Há pessoas que rapidamente conseguem, outros já levam mais tempo. Então, isso é com cada um. Agora, o mais importante é buscarmos na palavra, é procurar íntima comunhão com Deus, para que nós conseguimos
ter uma evolução e ver as nossas as respostas de Deus na nossa vida. Então vamos orar, que é para isso que nós estamos aqui. Orar, clamar, buscar o nosso Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, nada disso faz sentido, meu Deus, se nós realmente não conseguirmos, ó Deus, viver essa palavra. Senhor, nós sabemos que o Senhor não busca em nós perfeição, mas o Senhor busca em nós gratidão. O Senhor busca em nós, meu Deus, que a gente venha voltar os nossos corações para Ti, que nós não venhamos a nos esconder, Senhor, que nós não venhamos a nos acovardar, mas simplesmente um ato de nos humilharmos diante do Senhor, meu Deus. Porque se uma pessoa ela se sente humilhada, meu Deus, por situações ou por circunstâncias ou por aquilo que outra pessoa possa fazer contra ela, é sinal que ela não está se humilhando diante do Senhor. Então nós temos que ver se há orgulho no nosso coração, meu Pai, se há arrogância, se há vaidade. Meu Deus, todas essas coisas faz separação entre nós e o Senhor. O Senhor não se agrada dessas coisas. Então, meu Deus, retira agora todo orgulho, toda vaidade, toda soberba, tudo aquilo que não te pertence, meu Deus, tudo aquilo que te entristece, te magoa, te fere, meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo. Vem agora com o teu poder, meu Deus, desfaz da nossa mente todo sofisma, todo engano, meu Deus, capacita-nos a elevar os nossos olhos unicamente para o Senhor, que é o nosso socorro. Meu Pai, eu não sei o que essa pessoa que está aí do outro lado agora está precisando, mas o Senhor sabe, meu Deus, vem de encontro agora à necessidade dela. Toca no coração dessa vida agora, meu Deus, e desfaz a mágoa, o ódio, a inveja, os ciúmes, todo tipo de maldade, tudo aquilo que tenta impedi-la de crescer espiritualmente, de conhecer o Senhor como o único e suficiente Salvador da vida dela, meu Deus. Se ela tem dúvidas a seu respeito, Senhor, se ela ainda não conhece a palavra, mas tem esse desejo, meu Deus, abre os olhos dela agora, meu Deus, os olhos do entendimento para que ela venha, Senhor, te conhecer, meu Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Deus, te louvo e te agradeço pelo dia de hoje, te louvo por tudo aquilo que o Senhor fez nas nossas vidas, te louvo pela tua palavra, te louvo pelo teu Espírito Santo, te louvo pelo sangue do Cordeiro Santo derramado na cruz do Calvário, que sem ele nada podemos fazer, meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Hoje é uma noite de extrema gratidão, meu Deus, de extremo louvor e adoração por tudo aquilo que tu és e por tudo aquilo que o Senhor tem feito na nossa vida, meu Pai. Muito obrigada, Senhor Jesus. Graças te damos por tudo, por cada família, por cada vida, por cada lar, meu Deus. Te agradeço pelo Portugal, Brasil, Israel. Onde esse vídeo chegar, Senhor, chega a tua unção, chega a tua presença dentro de cada lar, meu Deus, seja abençoado, restaurado, unida as famílias, meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Muito obrigada, uma boa noite, o Senhor te abençoe, te guarda, um bom dia, seja a hora que você for ver esse vídeo, o Senhor é com você. E não se esqueça, eleve os seus olhos para os montes, mas eleve os seus olhos para Deus, de onde virá o seu socorro. Vou deixar esse salmo lá na descrição.